Me dá, por favor, Fred Silveira, que já está com a Rotan. Ó, apreensão de arma. Fred Silveira está no complexo prisional. Boa noite para você, Fred. Ele está sempre pronto para dar a notícia. Às vezes, muito boa. Me dá o Fred, por favor, porque policiais militares realizaram um parto. Ah, é coisa boa, Fred Silveira? Coisa ótima, minha irmã. Mas nem sempre dá para trazer a informação com essa alegria toda. Uma brincadeira de mau gosto de uma criança, de um adolescente, e acabou causando todo esse tumulto. Mas o profissionalismo é sempre o mesmo. E esses traficantes, Silvier, eles têm um poder econômico grande e têm aí o público certo para esse tipo de coisa. Só no Cidade Alerta são quase 2 anos. Além das entradas ao vivo, Fred Silveira faz reportagens para os outros telejornais da Record TV Goiás. E sempre que preciso, lá está ele, no papel de âncora. Já vamos com notícias, porque aqui a informação é prioridade. Mas não queremos falar só do Fred profissional. O Fred é muito querido, não me dá trabalho, não reclama das tarefas. Fred Silveira, mais participação? Eu acho que tem mais umas 6 ainda. Muito amável. Parabéns pelo talento e também pela pessoa que você é. Trabalhar com o Fred é muito bom, ele é sempre animado, conversador, né? Mas é sempre bacana trabalhar com ele. Fred é um menino muito bom, eu sou feliz por trabalhar com ele. E ele é uma alegria na redação, ele às vezes quando tá na rua, sempre traz alguma coisa pra gente aqui na redação e aquela festa. E eu tenho, assim, muito orgulho de ser amigo seu também, viu, Fred? Fred, parabéns, querido. Muitas felicidades pra você. Você é um cara muito trabalhador, muito esforçado, merece tudo de melhor nessa vida, viu? Parabéns pra você, Fred Silveira, pelo talento, pelo profissionalismo, por tudo que já conquistou na carreira e na vida pessoal. E obrigada. Obrigada pelo carinho, companheirismo, pela sua alegria contagiante de todos os dias. Faz assim, agora... faz assim a mãozinha, Ai, que absurdo, gente. Mãozinha de macaco, esse é literalmente mão de macaco nosso.